Bom dia. Olá. Olá. E como vai? Olá. Bom dia. Bom dia. Olá. Olá, tudo bem?
Esse motorista é meio louco. Oi, como vai? Esse motorista ainda precisa aprender a dirigir. Nossa, o frio aqui tá de bom dia. Nossa, parece que estamos entrando lá. Bom dia. Bom dia. Olá, bom dia. Olá, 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 tudo bem? Oi, motorista.
Oi, como vai? Bom dia. Thank you.
bem? Olá, tudo bem? Oi, tudo bem?
Que desastre! Temos ainda mais muito que aprender. Nossa, que infelizão prudente. Thank you.
esse motorista me mate.